Cara, ele começa a ligar, cara. Você aguenta sair não, vai, velho. Vai não. Vai conseguir não, velho. Vai. E careca, essa é pra você aqui, careca. Essa foi pra você, careca, velho. Olha o tag que esse cara tá ruim, velho. Meu Deus do céu, velho. Que isso, velho? Ah!